Gente bonita, voltou a chover novamente, aquela aguinha aí, ó, sobre a cidade. Agora, como tá tudo molhado, tudo encharcado, basta uma neblina e já é suficiente para alagar tudo, beleza? Mas é isso aí, né? Vamos pra casa agora tomar aquele cafezinho quentinho. Vou passar ali na padaria agora, pegar aquele pãozinho e seguir pra casa. Tem os pedreiros trabalhando lá e a gente precisa dar aquele apoio, né? É isso aí, pai. Olha aí, ó. Poço tudo. A Base Evi, a entrada da Base Evi, a entrada da rua L6, L7, L8, L9, L10, L11, L12. Naquela entrada da, na altura da pista, pra entrar na Base Evi, tudo tem um lago. Virou um lago só. Entende? Aí você tem que entrar lá na L4 e subir por... E subir por dentro. Isso é mais fácil pra quem vai entrar pra lá, tá certo? Fora disso, prontinho, gente bonita, vamos lá. Eu tentei fazer aqui uma transmissão ao vivo, mas devido às chuvas aqui, acabou caindo aqui a internet. Mas olha aí, ó, só uma... Não foi nem 10 minutos de chuva, ó, olha pra isso. Chuva fraquinha, né? Já alagou tudo aqui, ó. Construção do lado de lá e aqui, ó, vira um lago. Não temos aquele probleminha de sempre, né? Aí você... Parece que choveu uma semana, não foi, ó. 5 minutos só de chuva. Só 5 minutinhos de chuva. Talvez um pouco mais. Acho que deu uns 10 minutos. E aí, ó, alaga tudo. Ali na entrada da Base Evi, quem vem tá complicado. Muita lama e muita água. Então você que está vindo para o Prado, seja bem-vindo. Que Deus te dê uma boa viagem. Que você venha aí debaixo do paternal cuidado do Senhor. Que você possa chegar aqui e aproveitar bastante estas maravilhas, né? Mas venha com muita atenção. Evite a noite se estiver chovendo, tá bom? Descanso para que você possa se divertir bastante, quem sabe até tomar aquele cafezinho quentinho comigo aqui, juntamente com a Mudinha, a gente poder tomar aquele cafezinho aí quentinho. Olha, tudo tá assim, ó. Essa dessas ruas que entra aqui pro centro, essa é a melhor que tá, ó. As outras todas tem um lago na frente, você vê aqui, ó, basta você olhar aqui na frente um pouquinho. Vou só descer um pouquinho mais ali para você ver. Isso não é de hoje, dessa chuva de hoje não. Isso aqui, ó, na L7, ó, L7 indo pro camping, ó. Olha para aqui, ó. Isso. Todas as ruas. Como é que você entra aqui, ó? L7, L8, ó, L9. Coral de Fogo ali na 13, L10 aqui, ó, do meu irmão ali, ó, do irmão Luiz aqui, a entrada ali da do edifício solar, tá complicado. Você tem que entrar lá em cima na L4 ou na L3 e vir por lá, ó. Sem falar a lama que tá ali, ó, pra isso, ó. E aí todas assim, ó, Coral de Fogo lá embaixo também, ó, tá do mesmo jeito, ó. E se você olhar pra entrar pra cá, pros bairros, mesmo jeito, não tá fácil não.
Pra entrar lá na frente do mesmo jeito. Eu já tive lá ontem, eu perdi esse vídeo que eu gravei aqui ontem. Aí eu passei aqui agora pra mostrar pra você que... Ó, isso aqui do lado, tudo é água do lado de lá, um lago, ó. Virou um lago ali, ó. Condomínio na Holanda. Tem que entrar lá embaixo na oficina de Kleber, viu? Porque depois, então onde eu entrei ali, ó. Porque senão, aqui tudo tem água pra descer, ó. Não tem como. É água com força. É, papai. Olha, tudo aqui é lago. Essa entrada aqui, ó. Tudo é água. Muita água. Tá raso, né? Mas passa um caminhão, você não percebe. Do lado de lá tá até atolando já, ó. Então quem vai entrar aqui, entra lá na L4 e sobe por dentro. É água com força. Tem que entrar da L4. Deixa eu ver se é L5, dá pra entrar também. A L5 tá. Aqui, ó, na L5 também dá pra entrar. L5 tá. L5, L4 e L3 são as entradas aqui que você pode entrar com mais tranquilidade. Seja bendito o Cordeiro que por nós na cruz padeceu. Seja bendito o seu sangue. E aqui a L4, gente bonita. Vamos ver, ó. Na frente da minha casa tem um lago também. Ihu!